Sr. Presidente, que mensagem é que pode deixar aos seus munícipes nesta quadra natalícia? Olha, como se sabe, o Natal é por excelência o tempo da família, dos encontros entre as pessoas, de maior disponibilidade entre todos, de maior empenho, de solidariedade. Entendo que é isso mesmo, esse espírito que deve perdurar durante o ano. O nosso município e a nossa ilha no seu todo precisam desse entendimento, precisam que aqueles que compõem os órgãos autárquicos, quer seja a nível das assembleias, quer seja a nível de variação, quer seja a nível das nossas freguesias, tenham esse entendimento e tenham a capacidade de trabalhar em colaboração para que seja possível concretizar durante o próximo ano projetos de suma importância para o nosso concelho e, digo e repito, para a nossa ilha. De resto, quero deixar aqui um abraço muito especial a todos os munícipes do Conselho da Calheta. Quero também desejar-lhe a eles e a todas as suas famílias e também àqueles que, sendo naturais desta terra, não estão aqui, um forte abraço. Desejar-lhe muita saúde, porque o Natal, para além da festa, também tem essa componente e, portanto, é com esse empenho e com essa dedicação que também todos têm que saber que nós estamos aqui no município. E faço votos para que todos tenham também a capacidade e a honestidade e a igual vontade para virem ter connosco e sugerir coisas em benefício da nossa terra. Quantas vezes o mar já viu nossos olhos para chorar? Quantas vezes o mar pediu nossas bocas para cantar? Como então ficar a olhar para o sol desta nostalgia? Se depois da estrela e luar nasce sempre o sol para um novo dia.